As demandas atuais e o futuro da Guarda Municipal de Foz do Iguaçu foram assunto de uma audiência pública realizada na Casa de Leis. Entre os temas mais discutidos esteve a necessidade de realização de um concurso público para a contratação de novos profissionais. O requerimento apresentado pelo parlamentar João Morales, solicitando a realização desta audiência, revela que atualmente a corporação conta com 146 agentes com idade até 50 anos. Porém, até o ano de 2026, este número deve cair para 39. A média dos guardas municipais hoje é 50 anos, que é aqui eu me encontro, né? Então, a guarda está envelhecendo e estamos há 20 anos sem concurso. Então, há necessidade de um concurso, porém, é necessário arrumar a casa primeiro, antes de fazer um concurso, contemplar os antigos que já estão há muito tempo no trabalho. Eles sim vão dar um novo rumo para as novas turmas que irão entrar. Os participantes do evento debateram também a necessidade de adequações na legislação municipal referente à GM e a necessidade de melhoria na remuneração dos servidores. Esse plano de carreira nosso, ele precisa com toda certeza ser atualizado é de uma lei muito antiga que vem passando por remendos, por assim dizer, e no momento precisa de uma atualização. E também aproveito a oportunidade para dizer que os guardas municipais estão de parabéns. Esperaram passar essa pandemia, trabalharam muito na pandemia em todas as frentes de trabalho. E nós, em momento algum, nos preocupamos com números. Igual foi dito por outros secretários de outros municípios. Desde o começo nós falamos, nós estamos preocupados com a Qualidade do serviço e não com o número de ocorrências atendidas. E hoje o resultado é redução dos índices de criminalidade em Foz do Iguaçu. De acordo com o vereador João Morales, as informações coletadas nesta audiência servirão como base para o trabalho da Câmara Municipal em busca de melhorias para a guarda. A Câmara Municipal vai colocar isso num documento né, e vai levar até o executivo né, para cobrar do executivo que todas essas demandas sejam sanadas, né? Nós levantamos aí várias dificuldades né, apontadas pelos GMS e que a gente precisa apurar.